Betty? Não, minha Betty, minha princesa, por quê? Recuperei a sanidade, mas perdi meus poderes. Sou só mais um humano na cidade, mas não sou igual a ele. Passei 10 anos sem a coroa, 10 anos que a Betty fez sua escolha. E eu me sinto sem propósito, mas de tudo bem. As sombras de um passado me seguem, Fionna e Kate. Betty, você fez sua escolha, eu posso fazer também. Pra te encontrar só mais uma vez, abra o caminho e conceda-me passagem. Na minha cabeça uma luz é um portal, Fionna e Kate se tornam realidade. É muita coisa, isso não pode ser real. Mestre dos desejos, prismo, me explique o que está acontecendo. Universo proibido, guardado na minha cabeça. Todas elas perdeu, magia igual o meu. Eu sei como consertar o que aconteceu. Para dentro os cara velho, atravessar o multiverso. Atrás de uma coroa, atrás do meu pior lado. Consertar seu universo, meu propósito que eu quero. Eu vou voltar a ser regelado. Atravessar o multiverso, então irei encontrar o que eu mais quero. Coroa, e nesse universo um fim de gelo desistiu dela. No próximo universo um Simon que deu certo, e o seu nome é o rei do inverno. Só mais mentiras no fim de todo o estrago. Sempre vai existir loucura onde tiver um rei gelado. Tantos vampiros, o que houve com esse mundo? Aqui eu e Mar, se não ficamos juntos. Caos restaurado, um mundo perdido. Fala sobre um Jerry. Eu só consigo lembrar do seu belo sorriso. Ela sacrificou tudo pra ficar comigo. Eu sou o pior que existe. Esse tal de Jerry é o Lich. Mago de gelo se levantou. O quê? Lich não tem mais um propósito. Toda a vida que exterminou. Sem destruição você é ilógico. Na frente de conquistamos, Betty ainda está aí. Desperdício o que fez por mim, meu propósito eu perdi. Mais uma amiga e uma carta, precisam de algo meu. Elas irão aproveitar mais do que eu. Simon, Betty, eu sempre sacrifiquei o que eu tinha por você. Betty, eu sinto muito. E não me arrependo de nada que eu fiz. Foi assim que aconteceu. Eu entendo o que quer dizer. O rei gelado não era eu. E eu posso seguir sem você. E eu vou continuar. Obrigado, Fionna e Kate. No fim, pude ajudar a salvar o mundo de vocês. Pra trás, deixar o passado. Betty, obrigado. Você foi uma experiência maravilhosa. E você foi tudo. Foi tudo pra mim. Atravessa o multiverso, então irei.